E aí, pessoal, acabamos de chegar do trabalho. Chegamos agora, na verdade chegamos às 4 e pouquinho, né? Não fizemos zangueô hoje. Aí, isso aqui agora é a nossa rotina, entendeu? Ontem comprei meu violãozinho, ó, um Yamaha, show de bola, na loja de usados. A Margarida tá aqui, tá preparando a comida. Tá fazendo rango aqui. E aí eu tô curtindo aqui o violão aqui. Vou levar uma clássica aqui pra vocês. Quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Antes de dormir, lembro e esqueço como foi o dia. Sempre em frente, não temos tempo a perder. Nosso suor sagrado amargo e tão sério, e dessa manhã tão cinza, a tempestade que chega da cor dos teus olhos castanhos, então me abraça forte. Diz mais
isso aí. Curtindo o violão novo, né? Agora eu posso voltar às minhas aulas. Meus alunos também estão esperando aí, né? Pra continuar com as aulas, né? A galera que também faz aula comigo online. Então você aí também, se tiver a fim de fazer aula de violão comigo online, é só entrar em contato através do meu e-mail, né? E também tem o meu canal de aulas lá, Maurício Massuda, mini aulas de violão, aí no YouTube. Então se inscreva aí também nesse meu outro canal, beleza? E eu vou mostrar aqui pra vocês aqui o rango, né? A Margarida tava fazendo aqui. Deixa eu mostrar aqui, peraí. A galera perguntando aqui, ó, tem que mostrar o ranguinho aqui, ó. Um franguinho, um feijãozinho que o meu amigo Maurício, meu xará, trouxe aí do Brasil quando chegou aqui no Japão. O arrozinho, uma salada, né? Pra fechar. Então é isso aí, ó. Nossa rotina também é isso, né? A gente chega do trabalho às vezes, hoje a gente não fez hora extra, chegamos 4 e pouca da tarde, né? Aí e aí, toco um pouquinho de violão, né? Agora já vai dar para preparar minhas aulas também e gravar novos vídeos lá pro meu outro canal de aula de violão. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, compartilha e até a próxima.